O escapamento alumínio roncar aberto. Tô usando ele de janeiro de 2012. 3, 14, 15, 16, 17, vai fazer 6 anos. Tem 5 anos, em janeiro faz 6. Olha a situação que tá. A lã de vidro não existe mais. Essa lã aqui parece ser tipo um bombril. Já era também carbonizado até o talo. Os parafusos estavam soltos. Olha lá dentro, eu ainda tirei um pouquinho aqui, ó, carbonização. Eu vou montar e vou ligar pra ver. Isso, o barulho vai ficar praticamente igual, porque isso aqui já tava fazendo efeito nenhum mesmo. Então, vamos lá, tem que achar algum lugar onde vem essas lãs aí pra colocar de volta. Vou ligar lá pra ver. Vou ligar sim pra ver como é que fica. Assim já faz barulho pra caramba. Imagina aí quando eu tava só o cano. Meu Deus do céu. Isso aí, galera, tem que pôr pelo menos um abafador, porque senão é insuportável o barulho.